Eu vou dormir. Boa noite, guys. Da hora, foi da hora. Boa noite, foi da hora É pra isso. caralho, mano. Vou Falando voltar bom. aqui. Sonha com Carlos Miguelson. Sonho com o Carlos Falou! Miguelson. Até outro dia aí, você. É, boa noite aí, Arthur. Até. Até outro Boa noite, dia. Carlos Vou Miguelson. encerrar As aqui incríveis a live. pessoas que decidiram. Boa noite, Carlos Carlos Miguelson. Miguelson. Boa noite, Carlos Miguelson. Boa noite, Boa noite, Carlos Carlos. Boa noite, Carlos Miguelson. Boa noite, Miguelson. Carlos Miguelson. Boa noite, Boa noite, Carlos Miguelson. Boa noite, Carlos Obrigado, Carlos Miguelson. Obrigado, Carlos Miguelson. Boa noite, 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 Carlos Miguelson. Sai, sai, sai. Boa noite, Carlos Miguelson. Tá maluco? Só piroquinha das ideias, mané. Caralho, que momento, mano.